Olá! Você alguma vez ouviu falar de amor interrompido? Isso é muito interessante e também influencia nas nossas vivências no presente, nas nossas relações. Que tal você se perceber no seu dia a dia? Fazer uma autorreflexão e ver até que ponto você interrompe as relações do nada, ok? Se você quer se liberar disso, vamos seguir adiante. Venha comigo para a meditação. Olá, eu separado de mim. Quantas vezes nós sentimos que estamos no social, no meio de muitas pessoas, numa sala de trabalho, numa sala de aula, numa reunião da família, num jantar ou num almoço, simplesmente assim, e nos sentimos completamente separados, como se não tivesse nada a ver nós estarmos ali com aquelas pessoas. Você já pensou nisso? Talvez tenha pensado, mas talvez você não tenha pensado em uma outra coisa. Quando você era muito pequeno e por um motivo de saúde seu, ou da saúde da sua mãe, ou de saúde de alguém, por um fato, uma circunstância, sua mãe teve que deixar você com alguém e se separou de você. Bert Hellinger chamava isso de amor interrompido do amor. E a criança que passou, às vezes, não é o caso de passar um dia. Não é o caso de você ir para a escola e voltar, não. É mais sério. Quando são dias, às vezes até porque ficou na incubadora quando nasceu. Ou a mãe ficou no hospital e você pôde sair, vir para casa. Tem N situações que a gente nem se dá conta, muitas vezes não sabemos. Mas o corpo sabe. E num momento assim que a gente está na família, isso surge. O importante é que agora, você, quando sentir isso, você pode se perguntar: para que isso está surgindo agora, meu corpo? E no momento em que você se pergunta, ele traz a memória. Nosso corpo é extremamente amigo quando nós nos conectamos com ele. E sabe o que a gente precisa fazer agora para a gente liberar talvez um movimento de amor interrompido com a mãe? Respirar. É simples assim. Então, inspire, retenha, expire. Inspire, retenha. Passe a respirar normalmente, de preferência sentado, coluna ereta, pés no chão. Respirando com a atenção focada na sua respiração. Feche seus olhos. E agora, você pergunta ao seu coração, querido coração, qual o momento, pela primeira vez, em que eu me senti separado da minha mãe? E o que vier? Você simplesmente respira. E ao respirar, sinta que vem se aproximando de você e da sua mamãe, feito uma nuvem bem verdinha, e essa nuvem, quando chega perto de vocês dois,
dois ou duas, você, se é mulher, são duas, estoura sobre vocês essa luz líquida verde, banhando, cauterizando e ao mesmo tempo curando. Desde o momento em que socorreu até o agora. E ao respirar, você pode sentir o abraço da mamãe. Todo o amor dela e pode liberar a preocupação, a culpa dela. De ela ter precisado ficar afastada de você. E você, respirando, sente agora a diferença da energia. E também, reveja a primeira cena que lhe foi mostrado. Agradeça que por você ter trazido à lembrança essa cena, você agora pôde curá-la. E você internamente diz à sua mamãe: isso acabou. Isso acabou. Isso acabou. A separação acabou. Agora eu sinto todo o seu amor. Totalmente requalificado e posso prosperar abundantemente na vida, me sentindo amada, integrada, nutrida. Gratidão, mamãe, pela vida que você e papai conseguiram me dar. Do jeito que foi para vocês e para mim, está tudo certo. Eu agradeço a vida e todo esse amor. Sinta isso, mesmo que sua mãe tenha se afastado definitivamente até por uma morte, ou por uma doença, ou por uma doação. Esse amor que flui da mãe para um filho através da vida, ele jamais termina, é pela eternidade. Esse amor liga um filho à mãe e a mãe a um filho eternamente. Gratidão a você, por você estar se ligando ao fluxo do amor divino, mãe e filho, a vida. Boa inspirada, abra os olhos. Pegue seu caderno de anotação e anote o que você sentiu e está sentindo agora de bom. Sueli Rocha, instrutora de Theta Healing. Meu canal no YouTube é Sueli Rocha, Frequência Theta, e meu site suelirocha.com.br. Gratidão por você estar evoluindo espiritualmente e cada vez estar se sentindo mais leve e percebendo que a vida é divertida quando nós deixamos o passado no passado e vivemos o presente, o aqui e o agora. Um grande beijo de luz e amor no seu coração.